As cismas do destino, de Augusto dos Anjos, ao som de Baquianas Brasileiras, número 5, área de Vila Lobos. Homem, por mais que a ideia de integres nessas perquisições que não têm pausa, jamais, magro homem, saberás a causa de todos os fenômenos alegres. Em vão, com a bronca inchada árdega, sondas a estéril terra e aí ali na lâmpada oca trazes por perscrutar, ó ciência louca, o conteúdo das lágrimas hediondas. Negro e sem fim é esse em que te mergulhas, lugar do cosmos, onde a dor infrene é feita, como é feito o querosene nos recôncavos úmidos das ulhas. Porque, para que a dor perscrutes, fora mistério que não como és, em síntese, antes, fosses a refletir teu semelhante, a própria humanidade sofredora. A universal complexidade é que ela compreende, e se por vezes se divide, mesmo ainda assim, seu todo não residencia no quociente isolado da parcela. Com o ar imortal, a dor não finda das papilas nervosas que há nos tatos, veio e vai desde os tempos mais transatos para outros tempos que hão de vir ainda. Como o machucamento das insônias te estraga, quando toda a estuada ideia dás ao sôfrego estudo da ninféia e de outras plantas de cotiledônia, a diáfana água alvíssima e a hórrida áscua, que da ígnea flama bruta estriada espirra, a formação molecular da mirra, o cordeiro simbólico da paz, as rebeladas cóleras que rugem no homem civilizado e a ele se prendem, como as pulseiras que os mascates vendem, a aderência teimosa da ferrugem, o orbe ferraz que baços jojos acres produz a rebelião que na batalha deixa os homens deitados sem mortalha. Na sangueira concreta dos massacres, o sanguinho lentíssimo e chicote da hemorragia as nódoas mais espessas, o achatamento inóbil das cabeças que ainda degrada os povos, o tentotes, o amor e a fome, a fera ultriz que o fojo entra à espera que a mansa vítima o entre, tudo que gera no materno ventre, a causa fisiológica do nojo, as pálpebras inchadas na vigília, as aves moças que perderam a asa, o fogão apagado de uma casa onde morreu o chefe da família, o trem particular que um corpo arrasta sinistramente pela via férrea,
a cristalização da massa térrea, o tecido da roupa que se gasta, a água arbitrária que Ilcos caules grossos carrega e come, as negras formas feias dos aracnídeos e das centopeias, o fogo fátuo que ilumina os ossos, as projeções flamívomas que ofuscam como uma pincelada rembrandtesca, a sensação que uma coalhada fresca transmite às mãos nervosas dos que a buscam, o antagonismo de Tifon e Osíris, o homem grande oprimindo o homem pequeno, a lua falsa de um paraceleno, a mentira meteórica do arco-íris, os terremotos que, abalando os solos, lembram paióis de pólvora explodindo, a rotação dos fluidos produzindo a depressão geológica dos polos, o instinto de procriar, a ânsia legítima da alma, afrontando ovantes e águas riscos, o juramento dos guerreiros priscos metendo as mãos nas glândulas da vítima, as diferenciações que o psicoplasma humano sofre da mania mística, a pesada opressão característica dos 10 minutos de um acesso de asma. E, conquanto contra isto, ódios reguges a utilidade fúnebre da corda que arrasta a reis, depois que a reis engorda a morte desgraçada dos açougues. Tudo isto que o terráqueo abismo encerra forma a complicação desse barulho, travado entre o dragão do humano orgulho e as forças inorgânicas da terra. Por descobrir tudo isso em Baldecans e nota o germen dessa força ativa que engendra em cada célula passiva a heterogeneidade das mudanças. Poeta feito malsão, criado com os sucos de um leite mau, carnívoro, asqueroso, gerado no atavismo monstruoso da alma desordenada dos malucos, última das criaturas inferiores governada por átomos mesquinhos. Teu pé mata a uberdade dos caminhos e esteriliza os ventres geradores. O áspero mal que a tudo em torno trazes, amálogo é ao que negro e a seu turno traz o ávido filóstomo noturno ao sangue dos mamíferos vorazes. Ah, por mais que com o espírito trabalhes a perfeição dos seres existentes, hás de mostrar a cárie dos teus dentes na anatomia horrenda dos detalhes. O espaço, esta abstração spenceriana que abrange as relações de coexistência e só, não tem nenhuma dependência com as vértebras mortais da espécie humana. As radiantes elipses que as estrelas traçam e ao espectador falsas se antolham, são verdades de luz que os homens olham sem poder, no entretanto, compreendê-la. Em vão, com a mão corrupta, outro éter pedes que essa mão de esqueléticas falanges dentro dessa água, que com a vista abranges, também prova o princípio de Arquimede. A fadiga feroz que te esbordoa há de deixar-te essa medonha marca,
que nos corpos inchados de anasarca deixam os dedos de qualquer pessoa. Nem terás no trabalho que tiveste a misericordiosa toalha amiga, que afaga os homens doentes de bexiga e enxuga à noite as pústulas da peste. Quando chegar depois a hora tranquila, tu serás arrastado na carreira como um cepo, inconsciente de madeira na evolução orgânica de argila. Um dia comparado com um milênio, seja, pois, o teu último evangelho. É a evolução do novo para o velho e do homogêneo para o heterogêneo. Adeus. Fica-te aí com o abdômen largo, a apodrecer. És poeira e embalde vibras. O corvo que comer as tuas fibras há de achar nelas um sabor amargo. Calou-se a voz. A noite era funesta. E os queixos a exibir trismos danados. Eu puxava os cabelos desgrenhados, como o rei Lear no meio da floresta. Maldizia com apóstrofes veementes no estentor de 1000 línguas insurretas, o convencionalismo das pandetas e os textos maus dos códigos recentes. Minha imaginação atormentada paria absurdos. Como diabos juntos perseguiam-me os olhos dos defuntos, com a carne da esclerótica esverdeada. Secar a clorofila das lavouras, igual aos sustenidos de uma endez. Vinha-me às cordas glóticas a queixa das coletividades sofredoras. O mundo resignava-se invertido nas forças principais do seu trabalho. A gravidade era um princípio falho, a análise espectral tinha mentido. O Estado, a associação, os municípios eram mortos. De todo aquele mundo restava um mecanismo moribundo e uma teleologia sem princípios. Eu queria correr, ir para o inferno, para que da psique no oculto jogo morressem, sufocadas pelo fogo, todas as impressões do mundo externo. Mas a terra negava-me o equilíbrio. Na natureza, uma mulher de luto cantava espiando as árvores sem fruto. A canção prostituta do ludíbrio.